o verão no Brasil começa com o terceiro ano consecutivo de fenômeno Laninha. E a previsão da meteorologia é de uma estação com muita instabilidade climática e chuvas abaixo da média no primeiro trimestre de 2023. O alerta é da CIMEGO, o Centro de Informações Meteorológicas e Hidrológicas do Estado de Goiás. O repórter Marcelo Labeca fez um bate-papo com o gerente da CIMEGO. E você vai acompanhar agora. Olá, um salve a toda a audiência do Sucesso no Campo. E é isso mesmo, o nosso assunto agora é previsão meteorológica. E a gente vai falar do verão, estação que começou na última quarta-feira, exatamente às 18 horas e 41 minutos do dia 21 de dezembro. E para falar com a gente sobre as particularidades desta estação, nós estamos recebendo aqui o André Amorim. O André Amorim, que é gerente do CIMEGO, o Centro de Informações Meteorológicas e Hidrológicas do Estado de Goiás. Órgão que é vinculado à Secretaria Estadual de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. André, como é que vai ser esse verão? Bem-vindo aqui, em primeiro lugar, ao Sucesso no Campo. Eu começo te perguntando como é que vai ser esse verão aqui para Goiás, para a região centro-oeste. A gente já está tendo muita chuva, né? Parece que um corredor de umidade aí está lavando aqui muitas regiões de Goiás e do centro-oeste. Sim. Olá, Marcelo. Olá a todos os ouvintes, né, do Sucesso no Campo. É sempre um prazer estar aqui trazendo essas informações. Então, começamos o verão nessa última semana, e o verão tem uma outra conotação. Apesar de falar verão, né, viu, Marcelo? O pessoal já pensa em praia, pensa em areia, nada disso, né, pessoal? O nosso verão aqui é um verão que é marcado por áreas de instabilidade, eventualmente granizo, rajadas de vento, tempestades. Então, os prognósticos apontam que esse verão nós teremos a presença do Laninha, e o Laninha realmente tem provocado e promovido alguns problemas, inclusive para os produtores da região sudoeste do estado de Goiás, aonde nós estamos observando um menor volume de chuvas na região sudoeste. Inclusive, tem produtor plantando até hoje, por conta do atraso nessas chuvas. Apesar de ser o terceiro ano de Laninha, ainda muito irregular. E o verão promete sim, viu, Marcelo? Muita irregularidade, chuvas mais volumosas na parte centro-norte do estado. Na parte centro-sul vai ter chuva? Vai chover, mas de maneira irregular. E isso causa sim uma preocupação, porque o produtor planta e você tem um ciclo que a planta precisa de água, né? Ela não pode ficar ali 10 dias sem água. E sem falar que nós temos aí, em janeiro, os nossos famosos veranicos que acontecem todos os anos. Mas a gente vai atualizando essas informações a tempo também. Ô André, a gente está percebendo aqui na região sudoeste, aqui, Jataí, Rio Verde, Mineiros, né? Um grande volume de chuva nessa última semana. Mesmo assim, você está falando aí que está chovendo menos do que o ano passado, é isso mesmo? Isso mesmo, Marcelo. Nós fechamos o mês de novembro, né? Nós fizemos um boletim aqui para os produtores. O mês de novembro nós fechamos com déficit, chegando a casa dos 200 milímetros aí na região sudoeste. Então choveu pouco. Essa semana que começou a dar uma melhorada nas chuvas aí. Inclusive, vários produtores mandam aqui para nós aqui alguns prints, né? Mandam agradecendo. Agora a chuva está vindo bem e tal. Então, o pessoal ali de Bom Jesus, Joviânia, Itumbiara, pessoal também de Mineiros, Jataí, Rio Verde, estavam reclamando. Jataí estava assim uma situação bem complicada e ainda está complicada por conta que a chuva está muito irregular. E nós podemos esperar para esse verão ainda a continuidade dessa irregularidade. O que nos preocupa, Marcelo, é que no mês de março, já dando um salto lá na frente, né? Você sabe que nós podemos fazer previsão. Safrinha na frente aí. Lá na frente. Então, assim, como nós temos modelos climáticos para 6 meses, a gente observa o mês de março, aí a região sudoeste sendo afetada ainda em decorrência do Laninha. Então, as chuvas abaixo da média. Mas, como são prognósticos ainda, nós vamos atualizando. Mas o produtor rural pode ficar atento à safrinha, nós teremos sim problemas com a safrinha. É a hora que o cara lança a semente, vem a segunda, a primeira chuva, depois encerra e não tem mais nada. Aí sim dá aqueles problemas.
Ô André, você estava falando aí que já é o terceiro ano consecutivo de Laninha. Isso é comum acontecer? Sim, é comum. Assim, não vou falar comum, mas pode sim acontecer. Já tivemos outros episódios até com 4 anos, mas pode sim acontecer a questão da presença do Laninha. E lembrando, nenhum Laninha é igual ao outro. Há uma flutuação. Então, um momento está de um jeito, outra hora está de outro, mas você tem assim, uma flutuação aí, que eu falo assim, o Laninha do ano passado não afetou tanto as chuvas, e esse ano já está afetando. Tá certo. E essa irregularidade que você fala, às vezes chove muito até mesmo dentro da cidade. Aqui em Jataí, às vezes ontem deu um temporal ali na parte alta da cidade, aqui na parte baixa ficou só mesmo a nuvem fechada e a água escorrendo aí, e da chuva forte lá em cima. É isso, né? Chove muito num lugar e às vezes ali ao lado a chuva não chega. É isso que dá briga entre fazendeiros, viu? O cara fala assim, ó, choveu na terra do fulano, não choveu na minha. Por quê? Mas, gente, essas são as irregularidades que o tempo está ocasionando. Então, infelizmente, é uma situação muito complexa. De nós falarmos assim, as pessoas acham até engraçado. Mas chove na fazenda do Pedro, mas não chove na fazenda do Paulo. E as pessoas ficam impressionadas. Mas isso é essa irregularidade que nós estamos colocando aqui. Então, um produtor está com a plantação já em pé, então ele tem que aproveitar cada momento, observar cada situação. Ao mesmo tempo que estava tendo um probleminha aí já de ferrugem asiática, em alguns locais, não na região sudoeste, mas alguns outros locais, porque quando a chuva vem, chove demais, quando ela para de uma vez, então realmente é uma situação complicada. E o produtor rural é o que mais sofre, Marcelo, porque a indústria a céu aberto, ele fica suscetível, ele não tem como, ele não tem escolha, ele é vencer ou vencer, né? É uma guerra que é travada todos os dias e o produtor rural sabe disso. Tem hora que ele tem que estar acudindo ali a plantação, é o gado, então assim, não para. A rotina no campo, para quem depende das condições do tempo, realmente são árduas. É, André, não tem muito o que o produtor fazer aí depois que a semente foi jogada, que a planta ali germinou, brotou, é mesmo contar com essa previsão do tempo favorável, né? Porque depois disso não tem mais o que fazer. Realmente, acompanhar os boletins vai dando uma ideia para ele como ele vai fazer a rotina e também as modelagens, assistir o programa aqui também, vai sempre mantendo as pessoas atualizadas, né? Por exemplo, semana de Natal, nós tivemos aí muita chuva, e a semana do Ano Novo, né? Então, assim, são situações que vão acontecendo no dia a dia que nossos boletins vão suprindo essa informação, né? Os boletins aqui do CIMEGO, as pessoas têm acesso à página, muitos produtos lá, previsão para 15 dias, prognóstico para vários meses. Então, assim, nós estamos cada vez mais melhorando esses produtos para atender o produtor rural. O produtor rural precisa de uma atenção especial, então vários produtos lá destinados à parte agro e muita gente acessando, muita gente preocupada, mas realmente não tem muito o que fazer. Ele tem que realmente saber ali lidar com a situação que está acontecendo no dia após dia. O André, você falou aí em festividades de Natal, de Ano Novo, parece que o CIMEGO aí já divulgou um alerta aí de fortes chuvas, né, com possibilidade de enchente, de temporais, principalmente nas regiões norte e nordeste do estado. É isso mesmo? É isso mesmo. Essa atividade que nós estávamos já desenvolvendo desde a época de julho, é até interessante falar como o estado está se articulando nessa nova administração, né, do nosso governador Ronaldo Caiado. A administração é uma administração mais dinâmica, pensando no futuro. Então, nós começamos a articular o período chuvoso em julho. Então, já sabendo que teríamos chuvas intensas em dezembro, na parte centro-norte do estado, que poderia afetar, sim, aqueles produtores rurais e também quem mora na cidade, Cavalcante, Niquelândia, Chapada dos Veadeiros, Porangatu. Então, são áreas produtivas também que ano passado foram afetadas. Os produtores de arroz e flores de Goiás tiveram um prejuízo imenso, né? Então, assim, isso afeta o mercado, afeta também várias outras situações, e as pessoas também. Então, nós já começamos. Então, há vários órgãos da administração pública imbuídos, são centenas de pessoas imbuídos nesse final de ano e praticamente todo período chuvoso na atenção em resposta, né? Então, o que acontece? Aconteceu, nós tivemos em Pirinópolis, né? Você se recorda agora recentemente, 146 milímetros de chuva durante um dia,
Então, a resposta foi imediata. Né? Então, quem ficou desabrigado já tem um local para colocar, quem precisa ali de um cobertor, já tem um cobertor, já tem um colchão, já tem alimento. Então, assim, é rápido a resposta agora. E diferente de outros estados, viu, Marcelo? Tem estados aí que nem fizeram programação, e nós não, estamos com a programação, distribuição de cestas básicas em algumas localidades, especialmente no Nordeste Goiano, aonde as pessoas, ano passado, passaram muita dificuldade ali, porque as chuvas vieram, eles não, o alimento que estava dentro da casa molhou, porque teve casa que ficou submersa de tanta chuva que caiu na região Nordeste do estado. E esse ano pode se repetir essa situação. André, e os nossos reservatórios? Serra da Mesa, na região norte, a gente tem aqui Lago de Corumbá, ali em Brasília, em Caldas Novas, tem o Lago das Brisas aqui em Tumbiara, na região sul. Como é que está esse nível aí dos nossos reservatórios? Sim, especialmente a Serra da Mesa está com um nível muito bom, né? Assim, e os outros demais, eles estão também no que nós chamamos assim, razoável para bom. Nós tivemos uma estratégia, não nós, né? O governo federal implementou uma estratégia de trabalhar com termoelétrica para reservar água. E com isso, esse período chuvoso vai ter uma possibilidade melhor na parte centro-norte, mas na parte centro-sul do estado. Ainda assim, nós temos que assim, usar a água sempre com cautela e também com sabedoria, para nunca faltar. Mas os reservatórios estão em franca em recuperação agora com o retorno das chuvas. Mas os que foram mais afetados, que chegaram a 30%, foram os que estão na região sul e sudoeste do estado. André, como é que faz para o produtor, para o cidadão comum, ele quer acessar, ele quer ver essas informações que são divulgadas pelo Cimego, ele quer se prevenir? Vocês têm aí o endereço, têm redes sociais, quais são os canais de comunicação com vocês? Sim, nós estamos na nossa página www.meioambiente, tudo junto, ok? .gov.br/cimego, Cimeho. Para facilitar, você pode ir lá no Google, colocar Cimego também, que ele localiza a nossa página aqui, onde tem os produtos. E nas redes sociais, no Instagram, arroba, né? Cimego.semate. Então, as pessoas também nos localizam facilmente lá, o Centro de Informações Meteorológicas e Hidrológicas do Estado de Goiás, com vários produtos. Eu até brinco, Marcelo, aqui nós cuidamos de casamento a produtor rural, viu? Pode ficar tranquilo que tem produto para todos aqui, né? Informação para todo o público, né? Porque realmente é interessante, as pessoas estão procurando mais informação. Vocês do Sucesso do Campo e os outros colegas do meio de comunicação têm levado essa informação e as pessoas começaram a se preocupar mais. O produtor rural sempre foi preocupado, porque ele depende do tempo, né? Depende da chuva, depende do sol. Então, para ele, é sempre a preocupação chegou primeiro. Mas agora ele tem canais mais facilitados. E o mais importante, Marcelo, informação gratuita. 15 dias para previsão do tempo, mapas de chuva, mapa de sol. Então, sim, perdão, mapas de umidade, mapa de sol, né? Mapa de previsão do tempo. Então, sim, toda a informação disponível no site. André, muito obrigado, meu amigo, por essas informações aí preciosas, né? E que venha esse verão aí com muita chuva, com muito sol, com veranico, seja lá do jeito que for, a gente vai romper, vai seguir em frente. Um abraço, meu amigo. Muito obrigado pela atenção aqui com o nosso sucesso no campo. Eu que agradeço, Marcelo, e um grande abraço a toda a equipe do Sucesso do Campo e todos, né, que nos prestigiam. Continue assistindo, Sucesso no Campo, trazendo aí sempre as previsões do tempo aqui do Cimego, sempre apoiando aqui o que é da terra para o nosso amigo produtor rural. Um grande abraço, Marcelo, até a próxima.